falou comigo? Isso. Sou Manuel. Mara, muito prazer. A Carmin não veio hoje, mas se quiser posso passar a mensagem. Carmin? Uhum. Quem tá procurando a Carmin? Ah, não quer falar com ela? Não. Quero falar com você. Quero te pedir uma coisa. Ah, tá, diz. Será que eu posso te ouvir cantar? Quem, eu? Como cantar? É uma pegadinha de câmera escondida ou algo assim? Eu não entendi. Que engraçada. Não, é sério? A sua voz é única. É? Bom, pelo menos eu adoro. Ah, então... Obrigada. Então eu posso te ouvir cantar ou... Ah, sei lá, nunca ninguém me pediu isso. Sério? Pois é, nunca. Ai, desculpa. Um segundo. Oi, Mara. Você falou com o Alex? Acho que você pode me ajudar. Conhece o Alex Gutierrez? Um pouco. Bom, vi vocês juntos na festa. Brincadeira. Ele é meu primo, eu tô todo dia com ele. Ah, é sério? Uhum. E sabe onde ele tá? Sei sim. Se quiser, eu posso te levar. Obrigada. Oi. Oi. Até que enfim a gente se encontrou. Eu sou a Daisy. Daisy, a dançarina. Aham. Ah, saquei. Você vai querer uma selfie? Você não sabe quem eu sou? É a Daisy? Isso. Eu sabia que você ia lembrar de mim. Não, na verdade, não lembro. Mas você sabe o meu nome. Claro, porque você acabou de falar. Ah, mas nos escrevemos. Eu te deixei um comentário e você tinha respondido. Como é? Nada, é que eu pensei que... Daisy, não se preocupe. Tá tudo bem, tá? Bom, a gente se vê. Tchau. Ah, perfeito. Obrigada, Tiago. A você e a sua família eu devo muito. E o que fez da sua vida esse tempo